Boa tarde, pessoal. Eu estou aqui a alguns metros de casa. Vim aqui mostrar um pouquinho do relevo aqui da região e falar já sobre a hidrografia do Brasil, tá bom? Bom, lá no fundo vocês podem ver o famoso Morro Ferrabrás, tá? Ele é conhecido como uma escarpa, geologicamente falando. Ele é a borda de um planalto, ou seja, ele tem ali no seu topo quase 800 metros de altura, o que caracteriza bem a altitude de um planalto, tá? Ele tem nome de morro no conhecimento popular, mas ele é uma escarpa, um relevo onde tem várias curvas e várias ondulações. Tá? Ele é a borda do Planalto Meridional aqui do nosso Rio Grande do Sul, ele faz parte desse relevo. Ao pé dele vocês conseguem observar que vocês vão ter uma região mais plana, uma planície. Essa parte que eu estou aqui é uma região de planície. Se nós tivéssemos um outro tipo de relevo, uma escarpa, outro planalto, essa região seria uma depressão, coisa que não é, tá bom? Lá no fundo vocês podem ver um açude, tá? Um açude que é um lago artificial, tá? O meu tio tem um sítio onde os açudes dele estão abaixo do nível. Por quê? Porque tá faltando chuva. Hoje, olhem bem essas nuvens aí. Esperamos que tenham novamente chuvas, porque a estiagem está pegando bastante na questão dos nossos rios, tá? Por que que não está chovendo? Primeiro, a gente tem que ver que está tudo normal. Não tem El Niño que provocaria excesso de chuva ou Laninha que provocaria falta de chuva. Existe sim uma umidade que ela vem da Amazônia, só que ela está sendo impedida de vir para cá e não está chegando aqui. Então, os índices de chuva estão caindo aos montes. Então, o que que vem acontecendo? Essa chuva está fazendo muita falta. Ela está diminuindo o nível dos rios, agravando a agricultura, agravando o abastecimento urbano, a indústria, agravando a pecuária, animais estão morrendo, alimentos não estão crescendo e assim por diante, tá? Então, é o seguinte, a gente tem que esperar chover para poder se recuperar essa situação. O nosso Rio dos Sinos já está numa situação de calamidade devido ao fato de ser muito poluído, o que se agrava muito com essa estiagem, tá? A estiagem tem esse nome quando a falta de água impede o crescimento das plantas, tá? Isso vem acontecendo desde o mês de novembro e dezembro, que já apresentaram níveis alarmantes de queda de chuva, tá? Os níveis de chuva que nós tivemos foram abaixo da média histórica, tá? Janeiro, fevereiro e março a mesma coisa, o que esperar agora para abril, tá? Isso pode ter várias consequências e impactos já diretamente no nosso bolso. A gente já está no meio dessa crise por causa do vírus, mas o alimento que não vai ser produzido, às vezes, pode fazer com que seu valor suba no mercado. Tá bom? Alguma dúvida? Tá? Ao fundo vamos ver o nosso Ferrabrás, tá? Lá vocês vão ter a questão de um açude, tá? O Ferrabrás ele está presente aqui no Rio Grande do Sul há milhões de anos. Ele vai se formar junto com a separação do Brasil da África, tá? Ele é de origem vulcânica. Abaixo dele nós vamos ter rochas sedimentares do antigo deserto de Botucatu, tá? Essas rochas sedimentares são os arenitos e o Ferrabrás ele é formado basicamente por basalto. O desenho dele está de acordo com tudo isso que aconteceu e o trabalho de milhões de anos de intemperismo causado pelo ambiente, pela chuva, pelas árvores, tá? Por toda a questão natural, pelo sol, tá? Então o Ferrabrás ele vai ter um solo bastante fértil. E em cima dele vocês podem observar a Mata Atlântica, típica do litoral do Brasil, típica do nosso país. Bastante preservado. O Ferrabrás, além de tudo isso, ele é um ponto turístico super importante para a cidade. Anos atrás queriam botar estações elétricas ali e com a união da população esse projeto foi cancelado, tá? Atrai muitos turistas de várias cidades do estado, inclusive fora dele, tá? Ele é um ponto turístico devido principalmente ao voo livre e suas paisagens. Ele está fechado no momento, por isso que eu não posso só subir lá em cima para mostrar para vocês a visão de que é lá em cima, tá? Para vocês verem basicamente como era o relevo aqui, como é o relevo lá de cima e como é ver essa parte onde eu estou lá de cima, tá bom? Tá? Questão hídrica, pessoal, vamos lá. O que que nós vamos ter de hidrografia? O Brasil ele é o país que tem a maior reserva hídrica do mundo,
quando se fala tanto de rios, lagos e lençóis subterrâneos. Tá? O Brasil possui a maior bacia hidrográfica, a bacia amazônica. A grande maioria dos nossos rios são abastecidos pela água da chuva. Tá? Por isso que a falta de chuva tem agravado tanto o Rio dos Sinos, tanto o Rio Uruguai e vários outros rios aqui no estado. Tá? O Rio Amazonas, ele tem um regime misto, ele é abastecido pela água da neve, dos Andes também, do degelo. Tá? Ele nasce nos Andes, certo? Nós vamos ter os rios de acordo com a sua drenagem. Tá? Onde é que o que que tem de drenagem? Drenagem é o fim do rio, basicamente para onde esse rio vai. Tá? A maioria dos rios brasileiros são rios de drenagem exorreica, que vão de forma direta ou indireta para o oceano. Alguns são endorreica, que vão cair em lagos ou em outros rios mesmo e vão ter seu destino ali. E a reca, ela é mais comum lá no Nordeste, onde os rios eles secam ao longo do caminho. Duração de um rio, tá? Um rio, ele pode ser conhecido como perene, efêmero, tá? Perene é quando o rio ele tem sempre água. O efêmero é quando o rio ele surge depois de enxurradas, e nós temos o rio temporário, que é aquele rio que seca ao longo do verão. Isso é muito comum lá no Nordeste. Quanto ao relevo, tá? O rio, ele pode ser um rio de planalto, ele vai ser menos profundo, corrente mais forte. Quanto mais alto o rio, mais forte a sua correnteza. E o rio de planície, que ele é um rio lento, caudaloso, profundo. O rio de planalto, basicamente, é o rio que é utilizado para a geração de energia, enquanto o de planalto, o de planície, é para o transporte de pessoas e tudo que a gente puder imaginar. Tá bom? Por que que os rios, eles são importantes? Primeiro, agricultura. Segundo, abastecimento urbano. Indústria, pecuária, tá? Tudo que a gente puder imaginar, água é água, tá? O Brasil ainda vai ter aquíferos, que são águas em reservatórios subterrâneos. A gente tem os dois maiores do mundo. Em tamanho, nós temos o aquífero Guarani, que por muito tempo foi também considerado o que tem a maior quantidade de água, tá? E nós temos o Alto Erchão, lá na Amazônia, tá? Que está sendo estudado para ver quanto ele tem de água. O Guarani, ele pega o centro-sul do Brasil, mais o Paraguai, Uruguai e Argentina. É dali que sai a maioria dos rios da superfície. Tá? Questão de lagos e lagoas e lagunas. O Brasil não é rico nisso, não. O estado que mais tem isso é o Rio Grande do Sul. Nós temos a Laguna dos Patos, que tem esse nome porque tem uma ligação com o oceano. Tá? Lá em Rio Grande, a laguna se liga ao Oceano Atlântico. Nós temos as outras lagoas, Mirim, a famosa Lagoa dos Barros, que tem aquela história, aquela mistério, a Lagoa de Bacupari e várias outras aqui no nosso estado. O nosso litoral é diferente por essa questão de relevo, tá bom? Continuando, tá? Revisando. O rio, ele pode ter um regime também pluvial, tá? Que é da chuva. Nival, da neve. E misto os dois, tá? Pode ser de planalto ou de planície, tá? Pode ser dentre exorreico, endorreico, arreico. Endorreico corre para o continente, exorreico corre para o oceano, endorreico seca. Perene nunca acaba, sempre tem água. Temporário seca no verão, efêmero surge após chuvas, tá? Esses são os grandes fatores de um rio. Problemas que nossos rios enfrentam? Poluição de todos os tipos. Vamos controlar isso aí. Principalmente, qual é a principal? Falta de saneamento básico no quesito de tratamento de esgoto, lixo, agrotóxicos, tá? Esses são os principais problemas dos nossos rios. Alguma dúvida sobre isso aí? Tá? Questão das bacias hidrográficas. O que é uma bacia hidrográfica? É uma área de drenagem de um rio principal e seus afluentes durante o tempo todo. O rio principal é aquele rio que corre, e o afluente é um outro rio que vai cair nesse rio principal, tá? O rio principal e seus afluentes, certo? Bacias hidrográficas que a gente pode se destacar pelo Brasil. Nós vamos ter a Bacia Amazônica, a maior do mundo, a Bacia do Rio São Francisco, lá
no Nordeste, super importante. Vocês vão ver um vídeo sobre transposição do curso do Rio São Francisco, a bacia do Rio Tocantins, Araguaia, a bacia do Rio Paraná, é onde está a maior hidrelétrica do Brasil, a hidrelétrica de Itaipu, a bacia do Rio Uruguaia, que junto com a do Paraná e junto com a bacia do Rio Paraguai, vão formar a bacia Platina, que daí já foge do cenário brasileiro. O rio, ele é muito utilizado para fronteiras, divisas e limites, tá? Outras bacias hidrográficas que a gente pode destacar: Tocantins e Araguaia, tá? A bacia do Rio dos Sinos. Bom, o Rio dos Sinos é de quem? O Rio dos Sinos, ele tem uma bacia hidrográfica. Ele nasce em Caraá e termina lá em Canoas, desaguando no Rio Jacuí. Ele faz parte da bacia do Atlântico Sul, tá? Essa bacia hidrográfica pega basicamente o nosso litoral aqui. O Rio dos Sinos, ele tem seus afluentes, os principais são o Rio Rolante e o Rio Paranhana, e deságua no Rio Jacuí, que deságua no Lago Guaíba, que vai cair na Laguna dos Patos e, por fim, lá no Oceano Atlântico. Tá bom? Opa, botei meu dedo, desculpa. Continuando. A gente tem reservatórios artificiais, principalmente lagos, que a gente dá o nome de açude, para a criação de piscicultura, tá? Para criar peixes. A gente tem lagos artificiais devido à represagem nesses rios para geração de energia elétrica. A gente precisa muito, o Brasil, a maior parte da nossa matriz energética é a bacia, é a questão das hidrelétricas, que é uma energia limpa e renovável, porém causa impacto ambiental na construção da usina hidrelétrica, né? Tá? Enfim, gurizada. Por enquanto era isso. Qualquer coisa, vocês entram em contato. Se cuidem, tá? E até a próxima. Um forte abraço.